Então, ele invocou ela no banheiro. Primeiro ele ouviu passos, depois o barulho de uma tesoura. E aí uma mulher vestida de preto apareceu no espelho. E depois? A princípio não aconteceu nada. Mas depois, quando ele olhou no espelho, ele enxergou a mulher. Ela começou a cortar o cabelo dele, o que significa azar. O garoto começou a pirar. Quando ele contava a história para as pessoas, todas riam. Os pais internaram ele num hospício. E parece que no final ele simplesmente pulou pela janela. Que história maluca. Como se invoca essa mulher? Você pega um batom e desenha uma porta no meio do espelho e uma escada para essa porta. Acende uma vela e fala 3 vezes. Dama de Espadas, apareça. Anya, você tá afim de tentar? Não, eu tô fora. É a mais corajosa. Agora desenha. Vai, esse é o trato, Anya. Eu não quero. Por acaso tá com medo? Dama de Espadas, apareça. Mais alto. Dama de Espadas, apareça. Dama de Espadas, apareça. Que medo. Pessoal, ouvi alguma coisa. A Dama de Espadas, versão brasileira Back Studios. mãe aqui fora, temos que conversar. Pode entrar, minha mãe tá trabalhando. Eu acordei de madrugada. E ouvi uma respiração. Tem um espelho em frente à minha cama. Quando eu olhei, a Dama de Espadas estava lá. Tá brincando comigo? Não. Você lembra o que a Kátia falou sobre cortar o cabelo? Lembro. Eu já volto. Matvei, quer um chá? Anton, sua ex do telefone. Oh. Tá insistindo pra falar. Oi, Marina, eu tô ocupado. Anton, pode vir aqui. Mas eu vou aí na semana que vem. É a Anya. O quê? O que é que tem ela? Ivan! O que é que tem a Anya? Eu vou levar o carro do cliente. Não vai me ajudar? Temos que pagar as contas amanhã. É rápido, eu volto em 1 hora. Tem que trocar o alternador dele. Eu troco quando voltar. Sozinho que eu não vou fazer. O nosso vizinho, Matvei, morreu ontem. Tinha 17 anos. Morreu como? Infarto. Ele passou mal aqui em casa. A Anya chamou a ambulância. Eu estava no trabalho. Entendi. Eu acordei no meio da madrugada e ela estava sentada na cama murmurando. Perguntei o que tinha acontecido e ela disse que sonhou com uma mulher que vinha e cortava o cabelo dela. Marina, eu vim correndo pra cá pra você me contar os sonhos da Anya. Ontem ela disse que estava vendo o reflexo da mulher nessa chaleira. E era verdade, ela até tapou com uma toalha. E o que quer que eu faça? Oi. Por que tá aqui? Como é que você tá? A sua mãe disse que você viu uma pessoa ontem na chaleira? Anya. Eu já falei pra você não me ligar. É pra mandar apenas mensagens. É importante. Ela não vai desistir. Me diz o que eu faço. Eu já disse tudo. Por favor, me fala. Tá bem. Você tem um walk-talk? Anton, você vai embora, sim? O que mais eu posso fazer? Você não percebe o que está acontecendo com ela? Marina, eu não tenho tempo para as fantasias dela. Nos falamos semana que vem, tá? Alô? Tom, cadê você? Preciso de ajuda aqui. Eu já tô indo. É sua também, né? Anda, pega logo. Algum problema? Ah. Não, tudo certo. Ah, você é o pai da Anya? Você é amiga dela? Sou. Eu sou a Kátia. Sou vizinha dela. É um prazer. Sou o Anton. É melhor fazer um curativo na sua mão. André, que horas o cliente vai? Calma, eu vou levar o carro de manhã. Cadê os seus pais? Ah, eu moro com a minha tia. Como sabia que eu era o pai da Anya? Eu imaginei. Você... não lembra de mim mesmo? Eu fui babá da Anya quando ela era pequena. Deixou mesmo elas por uma amante? Quantos anos você tem? Eu já sou grandinha. Quem é que vocês veem no espelho? Será que é sua tia? Não. Ela só volta amanhã. E aí? Oi. Posso entrar? Tira o sapato. Eu tive uma ideia. Eu falei com um cara no Facebook. Ele é profissional, sabe muito do assunto. Esse é o Sergei e esse é o pai da Anya. Oi, e aí, beleza? Como é que é? Que história é essa de profissional? Ele já sabe. É o seguinte, esse cara disse que a gente tem que perguntar o que ela quer de nós. Aham. Eu não contei sobre o Matvei, pra ele não se assustar. Então... a gente acha que foi a Dama de Espadas que matou o Matvei. Uhum. Vocês deviam escrever ficção. Tem a imaginação muito fértil. Eu gravei um vídeo dela. Eu posso mostrar, já que o senhor não está acreditando. Eu quero ver isso. Por que estão escondendo ela? É aqui que ela está? Vocês estão vendo? Sergei, você está maluco? Senhor Anton... não está na sua casa. Marina. Anya. Oi. Anya, o que está fazendo aí? O que é isso? Presentinho do namorado? Só tenho 12 anos. Eu não tenho namorado. Como conseguiu entrar? A porta não estava trancada, foi por isso que eu entrei. A mamãe deve ter esquecido de fechar. Por que você voltou? Eu vim para te dar uns conselhos de pai. Onde é que ela tá? Ela tá trabalhando. Tem comida na cozinha, mas não tô com fome. Vem comigo, eu preciso de ajuda. Vem comigo, vem, vem. Come. Eu não quero. Come. Quando você vai embora? Amanhã. O velório do Matvei é amanhã. Vai poder ir? Eu vou ver. Sabe que às vezes a gente imagina uma coisa e só pensa nela. Mas pode ter sido tudo só coincidência. O garoto morreu... Pai, eu tô bem. Anya, eu falei com seus amigos hoje. Quem pediu pra você se meter? Anya. Não se mete. Deixa a minha vida. Anya. Os seus amigos são malucos. Você não conhece ninguém normal, não? Sai daí. Anya, o que está fazendo aí? Ela está aqui, cortando meu cabelo. Pai, não entra aí. Não sou eu. Por que está acordada? Porque você estava gritando. Eu estava tendo um pesadelo. Anya, se não quiser entrar, tudo bem. Não. Vamos lá. Vão, eu espero aqui. Tem alguém aí? A porta não quer abrir. Não, tudo bem. O que houve? Nada, tá tudo bem. Me dá sua mão. Tudo bem, eu sou médico. Tá tremendo muito. Eu não tô acostumado com velórios. É o velório do garoto? É. 17 anos, infarto. Ele já tinha uma cicatriz enorme. O que isso quer dizer? Doença congênita. É isso que quer dizer. Nada fora do normal? Como assim? Nada, eu só pensei que... Vem comigo. Vem, vem logo. Eu tirei umas fotos para o relatório. Olha. O que é isso? Photoshop? Parecia defeito. Aí eu tirei outra. O que pode ser isso? Eu não sei. Estou com fome? Nem consigo pensar em comida depois do velório. Espera aí, Sergei. Espera só um pouquinho. Vem cá. Me fala uma coisa. Você disse que tinha um vídeo para me mostrar, né? Uhum. Dama de Espadas, apareça. Dama de Espadas, apareça. Dama de Espadas, apareça. pessoal. Ouvi alguma coisa. Você é retardado? Vocês ficaram apavorados. Idiota. Ainda bem que filmou. Bobo. Ai, muito bom. Legal. Queriam assustar a Anya. A gente não queria assustar, foi só uma brincadeirinha e eu não tinha percebido, mas quando eu cheguei em casa e assisti em câmera lenta, olha só. Eu vou pausar. Olha aqui. Que beleza. Por que você anda com isso? Podemos falar com ela, fazer algumas perguntas, ou tentar. Você acha que ela vai responder? Sim, se a gente só fizer perguntas de sim ou não. Por que não deixam isso pra lá? É melhor vocês tirarem isso da cabeça. Deixa eles tentarem. Tá incentivando por quê? Vão ficar impressionados. Você queria que eu fizesse alguma coisa. Então ou você vai cuidar de tudo ou deixa comigo. Tá, todos nós temos que dar um objeto pessoal. Ah, é? Pra quê? Essa é a regra. Dama de Espadas, apareça. Todo mundo. Dama de Espadas, apareça. Dama de Espadas, apareça. Dama de Espadas, apareça. E agora, damos as mãos? Já chega, parem com isso. Espera aí, tá tudo bem. O que você quer? Faz pergunta de sim ou não. Tá nos perseguindo? Você quer todos nós? Só um de nós. A Kátia? Não. Eu? A Anya? Foi ridículo. Cadê o outro receptor? Não tem outra. Então qual é o truque? Anya, vem. Você acha isso engraçado, é? Cadê o outro? O que tá fazendo? Não tem outro receptor. Vem, Sergei. Olha, alô? A sua pulseira. Onde você tá? O cliente tá aqui, mas o carro não tá pronto. Eu não sei o que dizer. O carro tá enguiçado. Ele vai chamar a polícia. Não precisamos de mais problemas. Diz que eu já tô indo. Você vai ou fica? Eu vou. Esqueceu o tablet. Cubra os espelhos, eles fortalecem ela. E o que fazemos depois? É só parar de andar com eles, é só isso. Entendeu? Hã? Não vai, papai. Não fica triste, não. Por favor. Agora vai. Vai pra casa. Vai. Mãe, você tá aí? Mamãe? Alô? O Sergei morreu. O quê? O Sergei morreu. Anton. Anton. Anton, fala comigo. A Anya tá com você? Tá. Como é que ela tá? Com medo. Espera, eu tô voltando. melhor a gente ir pra minha casa. Aonde você vai? Entrei no carro e já vou. A gente tá indo. Vem junto. Eu não posso. A minha tia já vai chegar. Espera. Pode ir pra lá depois. Se eu soubesse que viriam, teria arrumado melhor. Nós somos pessoas sensatas. Sabemos que não pode ser assim. Anton, eu tô com medo. Por que os meninos morreram? Bebe isso. O que é isso? Chá. Dorme na cama, eu vou ficar no sofá. Anya. Ah, sua mãe tá dormindo. Por que não vai deitar com ela? É o nosso casamento. Aí é quando você nasceu. Eu lembro que nesse dia estava chovendo muito. E eu não conseguia chegar no hospital. Aconteceram acidentes na estrada. E eu estava tentando conseguir uma carona, mas estava escuro e ninguém queria me dar carona. Como chegou a tempo? Não cheguei. Só consegui chegar de manhã. A sua mãe me mostrou você pelo vidro. que nos trocou por ela. Um dia vai entender. Pai. O que vai acontecer com a gente? Vai ficar tudo bem. Eu vou dar um jeito nisso. Anya, calma, minha filha. Ela tá aqui! O que foi, Anton? O que houve? Calma, calma, meu amor, calma, calma. Calma, meu amorzinho, calma. Calma, tá tudo bem, calma, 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 calma. Você tá aí? O que é que houve? Pode fazer uma chamada de vídeo aqui. Ele tá me ouvindo? Tô ouvindo, sim. Ela tá aqui. Como nos livramos dela? Eu já falei pro Sergei muito mais do que eu devia. Você podia vir até aqui ver? Ou nós podemos ir aí? Não. Não é possível. Pessoas estão morrendo. Crianças. O Sergei não contou que alguém tinha morrido. O Sergei morreu. Lamento, mas não posso ajudar. Dá pra ver onde ele mora? Dá pra ver a localização. achou Smirnov. Desculpa, eu achei que fosse um ladrão. Por que você é tão teimoso assim? Eu mandei ficar longe. Agora a maldita vem atrás de mim também. Me diz como nos livramos dela. Impossível. Não tem jeito. Tem palavras que nós nunca devemos pronunciar na frente de um espelho. Essa é a Lula. Uma criatura muito inteligente. Agora vejamos. Isso é do fim do século XIX. Uma velha solteirona, aristocrata, falida, abriu um orfanato. Não era bem caridade. Ela recebia um valor por criança. E depois que recebia, matava todas, afogadas na banheira. Mas antes ela cantava uma musiquinha de ninar. Você reconhece? Ela matou 19 crianças. Foi terrível. Quando descobriram, pegaram ela. Ela foi muito espancada. Arrancaram a língua, rasparam a cabeça e a enterraram viva. Foi horrível. Foi dessa maneira que tudo começou. A primeira notícia que se tem registrada do fantasma de uma mulher, careca, de preto, foi no século XX. Ela era a Dama de Espadas. Ao que parece, por causa do estilo da roupa que usava. Isso aconteceu depois. 1963. 3 adolescentes morreram num acampamento. Eles viram o fantasma no espelho. 1985. 2 garotas de 19 anos se mataram. A mãe de uma das garotas acusou uma mulher vestida de preto. 1998. Um garoto se jogou de uma grua. Dizem que uma mulher de preto foi vista por perto nesse dia também. Tem vários outros casos. Muitos. Isso é loucura. Você juntou tudo isso sozinho? Foi. Eu tive um motivo. Deve ter alguma saída, algum jeito. Algum jeito de detê-la. Isso é impossível. Não tem como detê-la. Você precisa vir comigo. Pega o que precisa e vem. Eu imploro. Por favor. Escuta, eu não quero mais saber dessa história. Eu sei exatamente como isso vai acabar. Como vai acabar? Olha aqui. Essa é minha filha. Se você não vier comigo... O que é que houve? Eu assustei ela? Não. Não foi você que assustou ela. Tem alguma coisa com você? Você tem algum objeto? Um objeto de alguém que morreu? Droga. Isso aqui é um elo. Quantos anos a sua filha tem? Vai fazer 13. Parece que essa história não vai acabar nunca. Anya, tá tudo bem aí? Tá tudo bem, mãe. Filha! Calma, segurem ela. Deixa eu dar uma olhada. Anya! Segura a mão dela. Segura a mão dela. Droga. Isso é o elo. O quê? É o elo. Me ajudem. Segurem ela. Não! O que vai fazer? Calma. Eu sou médico. Ou era. Segurem ela bem. Calma, calma. Acabou. Olha pra mim. Olha pra mim. Ela precisa descansar. Um elo é um objeto amaldiçoado. Qualquer coisa. Uma corrente, um botão ou uma joia. Alguma coisa que o diabo use para se aproximar da vítima. É só uma bijuteria chinesa. Isso não tem importância. Americana ou chinesa. O diabo não liga para isso. Ela dormiu? E esse pássaro? Essa é a Lula. Os canários sentem as vibrações de ultrassom. São ótimos detectores. As pessoas não escutam. Tá. Muito bem. Vamos ver. Ela se alimenta de qualquer superfície reflexiva. Fótons. Quando a luz é refletida no espelho, ela fica mais forte. Não é feitiçaria. Isso é física pura. O que está fazendo? Se afasta. Quando era pequena, você nunca tentou olhar por trás do espelho? Tudo bem. É melhor não tentarem isso. Eu tinha uma igual a essa. O aleto de prata, presente no filme, capta o espectro eletromagnético. As câmeras digitais não fazem isso. Ah, ela tá aqui. Calma, Lola, tudo bem. É a atividade eletromagnética. Espera, não tampa não. Deixa ela. Espelho. A campainha não está funcionando. Pode entrar. Eu tinha um filho, adolescente. Eu era clínico geral no hospital daqui. Foi ele quem me contou sobre a Dama de Espadas. Que ela saía de dentro do espelho. Mas eu não acreditei nele. Achei que fosse bobagem. Achei que ele não queria mais estudar. Mas aí, então, ele começou a ter surtos histéricos. Eu o levei até um amigo meu, psiquiatra. E ele foi diagnosticado com esquizofrenia progressiva. Quando eu vi, já era tarde. E como terminou? Terminou mal. É ela. Sabe como fazer ela ir embora? Tá bom. Não foi nesse espelho aqui, né? Ela foi invocada num espelho quebrado, não foi isso? Não deixem espelhos quebrados em casa. Eles são os piores. Façam exatamente como naquele dia. Deixem ela vir pegar vocês. Façam tudo igualzinho. Então tentem devolver o anel. E como vamos devolver o anel? Eu não sei. Não tem um jeito específico. Vamos ter que descobrir. O anel é um símbolo. Não pensem na Dama de Espadas. Reajam ao medo que ela passa para vocês. Foi a Anya que invocou a Dama. Deixa ela devolver. Você vai ter que fazer como eu mandei. Senão, não vai dar certo. Dama de Espadas, apareça. Continuem. Dama de Espadas, apareça. Dama de Espadas, apareça. E agora? Esperem. Fizemos alguma coisa errada. Se concentrem. Eu tô vendo ela. O pássaro teria percebido. Papai, ela tá vindo. Tem alguma coisa errada. O pássaro não deu sinal algum. Papai! Não, você não pode entrar. Não entrem! Elas têm que fazer isso sozinhas! Ajuda, pelo amor de Deus! Não, vocês não podem. Anya tá me ouvindo? Anya, o anel. Você tem que devolver o anel! Você tem que devolver o anel! Anya, você tá ouvindo? Faz alguma coisa, pelo amor de Deus! Eu não posso! É ela quem tem que fazer! Elas estão? Estão bem. Estão dormindo. Você lembra que eu sempre fazia o café? Você nunca fez. É claro que eu fiz. Não, deve ter esquecido. Eu não esqueci nada. Esqueceu, sim. E então? O que sentem? Ela foi embora. Isso é muito bom. Eu fico feliz. O que foi? Qual é? Relaxa, tá tudo bem. Tomara que a sua mãe traga comida, porque o seu pai não sabe cozinhar. Só não fala isso pra ele, tá bom? O que aconteceu? O que foi, Anya? Ele não sabe cozinhar mesmo. Ai, não acredito. Quebrou de novo? Tudo bem, não tem problema. Eu não tô com pressa mesmo. Nós temos que voltar agora. Ai! Cortei o meu dedo. Anya, o que foi? Anya? Meninas, onde estão? Cadê a Anya? Não. Não vai lá. Ambulância. Calma, fica tranquila. Eu preciso do respirador. Meu Deus! Calma, faz alguma coisa, Anya! Calma, Anya, meu amor! E você senta, você não tá ajudando. Calma. Ela tá asfixiando. Como é que ela tá? Eu não sei, não me deixaram entrar. É claro, é o procedimento. Não devia ter trazido ela para o hospital. Ela teve uma convulsão, eu fiquei com medo. Venham comigo. Venham. Temos que ir rápido. Não temos muito tempo. Os médicos devem ter confundido com ataque epilético. As convulsões, a espuma na boca, coração acelerado, pele pálida. Era assim que ela estava? Era. A Dama de Espadas não precisa mais do anel. Ela já tem outro elo, que é muito mais forte. A sua filha. O quê? Rápido, venham. Vistam isso. Vão até o fim do corredor da unidade. Peguem a Anya e desçam de elevador até o primeiro andar. É onde fica o centro cirúrgico. Como é que você sabe? Eu trabalhava aqui. Então, papai, acho que eu vou travadia. Anya! Se afaste, saia! Deita-me aqui, deita. Você vai morrer! Vai morrer! Para! Venham comigo, rápido. Não temos muito tempo. Deita ela aqui. Amarra ela. Papai, onde a gente tá? Tá tudo bem, filha. Tá tudo bem. Não fale com ela. Não é sua filha. Papai, vamos embora. Eu vou tentar expulsar a dama do corpo da Anya, mas tem um problema. Eu vou injetar uma toxina que provoca fibrilação ventricular, parada cardiorrespiratória e morte clínica. Isso não. Eu sei que parece horrível, mas prestem muita atenção. Com a morte clínica da Anya, a Dama de Espadas vai deixar o corpo dela. Em 3 minutos a ressuscitamos. Tudo isso é reversível. Eu tô com medo. Papai. Anton, vamos embora. Não tem escolha. Se não fizer isso, ela vai dominar a sua filha e vão perdê-la. É a única chance. A Anya é saudável. Ela vai aguentar. É perigoso, mas eu prometo que consigo reanimar o coração dela. Isso é loucura. Anton, o meu filho, também passou por isso. E você matou ele? Não, eu tinha que tentar. Eu tinha que tentar. Anton, não deu ouvidos a ele. Ainda não viram bastante? Mamãe! Mamãe! Você sabe que eu tenho razão. Só estou aqui por causa da sua filha. Se não fosse por ela, eu não teria vindo com você. Anton, você tem que decidir. Não, mamãe. Por favor, não. vai em frente. Você tá maluco? Por favor, não! Você tá maluco, não faz isso! Não faz isso! Parem, me escuta. Ele tem razão. Nós não temos outra escolha. Vai levar 3 minutos. O DNA dos ratos é 70% igual ao nosso. A dama passa pro rato? Depois ressuscitamos a Anya. Me ajuda aqui. Segura ela. Vai se arrepender. Parada cardiorrespiratória. Começou. Pronto. Será que está funcionando? Eu não sei. Não está funcionando. Ressuscita ela. Ainda não. Como é que você sabe que a dama vai possuir o rato? Porque ela precisa ir. Senão vai perder o elo com o nosso mundo. Vai. Não é pro rato que ela vai. Para! Não! Anda! Sai dela! Sai da minha filha! Sai! Sai! Possuindo ele. Tá me ouvindo, Anton? Aguenta. Não deixe ela entrar. Aguenta. Não vai dar. Ele não vai conseguir. Não. Anda, dama de espadas. É a mim que você quer. Deixa ele. Eu tô aqui. Anton, me ajuda! Deixa eu ver. Droga. Peraí. Se afastem. Cheguem para trás. Tudo bem. Eu vou aumentar para 400. Tudo bem. Mais uma vez. Vai. Filha. Filhinha. Vamos lá pra cima. Não falem com ninguém. Esqueçam tudo isso, nunca contem essa história. Você vai? Não, eu tenho que terminar isso. Não tem outro jeito? Não. Temos que acertar as contas. Cuidem da Anya. Muito obrigada. Vai fazer o que agora, hein? Se eu contar, não vai se realizar. Boba. Quem vai cortar o bolo? O papai. É isso aí. Tá bom. Corta logo. Eu vou lá atender. Uhum. Ai. Oi, o senhor gostaria de assinar uma revista? Não, muito obrigado. Ah, então o senhor devia assinar para sua esposa ou namorada. Eu consigo um desconto. Não, obrigado. No momento, não. Tudo bem. Boa noite. Onde conseguiu esse anel? Eu ganhei. Quem foi que te deu? Foi um homem que me deu. Deixa eu ver. Melhor jogar fora. Maluco. Quem era? Mas se enganaram de apartamento. Aqui, passa pra Sasha. Eu queria um pouquinho de chá. Bom demais. Papai, tá tudo bem? Obrigada. Claro, filha, tá tudo ótimo. Vou querer mais. Tá uma delícia. Foi tão legal aquele filme que a gente viu, né? Foi mesmo. A gente podia marcar de novo. Ah, demorou. Eu adoro cinema. Também. Você paga, claro. Ah, eu gosto.